Meu nome é Paula Ciccone, eu sou fisioterapeuta, trabalho para a Low Médica há mais ou menos 3 anos e eu vim apresentar para vocês um dos nossos queridinhos do Brasil de vendas, que é a cadeira Q7. A Q7 é uma cadeira de uso ativo, monobloco, que traz uma tecnologia desenvolvida pela Sunrise em relação ao alumínio, que é um alumínio com tratamento diferenciado, que faz com que a cadeira tenha a mesma durabilidade de uma cadeira de titânio, porém com o custo de uma cadeira em alumínio. Ela tem um encosto rebatível, que faz ela ser fácil de transportar, e além do peso, que sem as rodas gira em torno de 6 kg. Então, para um usuário que depende disso, do transporte, da mobilidade, é uma cadeira que vai garantir toda a funcionalidade e a independência que a gente quer oferecer para os usuários. Ela tem alguns opcionais em relação a acessórios e componentes de ajuste, que faz com que ela seja um modelo diferenciado em relação às opções que a gente tem no mercado. Aposto que todos eles, as pessoas vão gostar do nosso modelo. É uma cadeira monobloco, ou seja, monobloco ela é uma estrutura só para usuários ativos. Então você vê que ela não tem tanto apoio de braço nem nada, a pessoa ela é mais independente. Uma outra característica importante de nossa cadeira é os grandes opcionais de ajustes. A Q7 conta com diversos tipos de encosto, rodas dianteiras e garfos que fazem com que a cadeira seja customizável de acordo com a necessidade do usuário e também de suas preferências pessoais.